fazendo aqui mais um vídeo aqui com o nosso amigo Nildo, né? Essa obra aqui. Estamos aqui, tá mostrando aqui como fazer o serviço da instalação da Makita. Né, Nildo? É, a vaga do alicate aí, né? Então. Aí já resolve aqui, aí. Vai serrar aqui a madeira, né? Né? Fazer o teste direitinho aí. É, tem um amigo dele ali, o gato ali, ó. O Traquinho, né? O Traquinho, o apelido dele é Traquinho, né? É. Aí, a gente vai fazer a ligação agora pra ver como é que fica a serragem aí. Deixa eu ver aqui direitinho. Aqui, né? Começando mais um dia de serviço por aqui. Aí, ó, a estrutura já tá levantando aqui. Aí tá certo. E aí, essa tabela pra cima. Agora. E aí, Giovanni? Aí, levanta por aqui, ó. A baqueta aí, ó. Giovanni aí, ó. Liga aí. É. Tá famoso na internet fazendo a construção dele aí, ó. Aí, ó. Mais um vídeo inicializando aí hoje, não sábado. Sábado, 3 de março, é 3 de março, né? É 3 de março, né? Aqui é no meio de março, né? É, verdade. 3 de março, né? Beleza, beleza. E aí, começaram vocês aí hoje, hein? 7 horas da manhã foi hoje, mano. E aí, como é que vai sair? Vai ter alguma altura pra fazer aí, não? Tem. É? Vou botar na altura aqui. Vou ver aqui. Olha aí, tá medindo a altura aqui, ó. É a medição aqui que tá fazendo. 80, 270, 280, 290. 3. Vou botar 16 fiado aqui, Janinho. Esse fiado, hein? Né? É oficial, é? É, fita oficial, é. Jogando oficial, é o pendeiro aqui, ele tá mostrando aí como é que faz. Ele, na vaga de uma viga pode ser uma tabinha dessa, Giovanni. Com certeza. Isso aí, né? Vai, dois ferros, né? É. E aí? Pra contratar o Giovanni aí pra mão de obra, tem algum telefone ou não? É. Não, eu tô sem telefone. Tá sem telefone, ainda tá sem o zap, tá sem telefone. Telefone. Mas tá aí, daí, quando quiser falar com ele, é só mandar no meu telefone que eu falo com ele aqui, não é isso? Sem telefone. Aí, meu amigo, e aí o servente aí, o cabo tampa aí? Certeza. Aí. Eu moro na rajada aí, na zona rural. Criação de galinha e tudo. Mesmo assim. Aí, Giovanni. Dono de barro. É, né? Tem balada, tem tudo pra tomar uma. Com certeza. O vagavinho tá... Chegando lá, né? Chegando, né? Isso. Tem uma filmagem por cima aqui, ó. Né? Continua ali, ó. Dono de barro. É. A serraria hoje tá parada aí, que é, né, no sábado eles vão... Eles viajam, o dono. É, aqui tem produção de sofá, madeira, tem tudo aqui, ó. Palete, né? Pega uma massa. Esse terreno aqui é do nosso amigo Zezinho, que tá ali, ó. Esse é mamona que tá ali, ó. Plantaram ali. Terreno desse aqui dá pra fazer plantação de tudo de banana, não? A obra tá na minha andada já, viu? Esse vídeo aí vai pra internet, vai ficar pro tempo todo lá, viu? É? O cabo aqui tá doido pra cavar aqui também. Já, né? E aí, a dose da massa aí, tudo aí, ó. Tem algum segredo pra fazer o cimento, não? É um saco de cimento e quantas pá? Ou é quantos carros? Quatro carros. Quatro carros, é? Quatro carros e um saco de cimento. Mas tem alguma mistura da areia, mais o que mais? Areia fina e areia fina. Areia fina e areia. Mas tem assim, o quê? Três carros de mão de areia fina? É. Dois carros de areia fina e um da grossa. Meio saco, no caso. É, meio saco sim. É, Giovanni? Não, é dois. É, né? É dois. Não. Um e meio da fina e meio da grossa. Para completar dois carros. É, dois carros, né? E fazendo isso, é. A qualidade do material fica bom. É. Beleza, beleza. Vou deixar esse vídeo aí, vocês aí, pronto. Aí já um bom dia, uma boa tarde para os outros aí, não? Bom
Bom dia, pessoal. Aqui, Giovanni. Mete o dedo aí pra cima. Aí, vem cá, tá aí. Bom dia, vem cá. É um bom dia, boa tarde pra povo. Tem alguma pessoa que tá assistindo? Bom dia. Quem é os conhecidos teus? Tem muito por quem aí, né? Anania, quem é? É um moi, um moi. Duda? Não conta as pessoas, né? Hoje em dia é assim. Até mais, né?